Camaneca, mas diz que vai oferecer cerca de 1.900.000 meticais como recompensa para quem encontrar seu laptop roubado. Zico aconselha o Refilaboy a atualizar os seus seguidores. Mulher dá como presente de casamento seu ex-namorado filho que ele negou de assumir. Olá, eu sou Moze Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos ao assunto de hoje. O apresentador e influenciador digital Kamané Kamas prometeu oferecer cerca de 1.900.000 meticais como recompensa para quem for encontrar seu laptop roubado. Sem revelar quando e como ocorreu o furto, o cantor usou as suas redes sociais para comunicar o acontecimento. Kamané Kamas deixou ficar o seguinte: pessoal, me roubaram laptop Mac, com toda a informação importante do país. Tem minha foto bonita no screen. Peço só laptop. Celulares podem levar. Recompensa $30.000, escreveu o Kamané. O músico e DJ moçambicano Anastácio Moraes Langa, carinhosamente tratado por Zico, ficou bastante aborrecido alguns dias atrás por sempre ver o seu colega e amigo Refilaboy comparar as políticas de Moçambique e África do Sul. Na reação do Zico em ataque ao Refilaboy, diz que este tem de procurar espaço para publicar a má governação do partido no poder da África do Sul, ANC, e não apenas procurar momentos de glórias deste mesmo partido. Zico deixou ficar o seguinte: meu irmão de todos os tempos, peço para arranjar tempo, postar sobre a má governação do ANC e os seus líderes corruptos, para só teus seguidores ficarem atualizados. És muito bom nisso, concluiu o Zico. Mulher dá como presente de casamento seu ex-namorado filho que ele negou de assumir. A cerimônia decorria normalmente até aparecer a ex-namorada do noivo, que ofereceu o filho que ele negou de assumir como presente de casamento no interior de uma bacia. A vingança desta mulher teve como motivo o fato do mesmo ter recusado assumir responsabilidade da barriga e de seguida correr para casar-se com outra mulher. E o mais agravante nisso tudo é que o noivo não havia informado a sua atual parceira que ele teve um compromisso e filho com outra mulher. São essas novidades que eu trazia para vocês. Deixem vossas opiniões. Para quem ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e deixe seu like.